Estou cheio de fome. Estás cheio de fome? O que é que vamos comer hoje? Vamos comer frango. Quando foi a última vez que fizeste um almoço para ti? Não sei, mas comi frango ontem. Comer? Comi frango ontem ao jantar. Estas coisas deves vir sem comer, que é para depois no dia a seguir comer, comer, comer. Então vá, vamos fazer um frango e muitas vezes me perguntam como é que o frango pode ficar suave. E eu aprendi com o meu marido uma coisa ótima, que é colocar amido de milho, vulgo maisena, no frango. Tens aí amido de milho. Vamos deixar, assim, não, um bocadinho. É envolver, é tudo. Envolver. Queres sempre que eu suje as mãos? Eu não quero, tu é que lá meter. Eu deixei-te uma colher desta vez. Não, mas é para pôr tudo? É para pôr tudo e misturar. Está a ficar agora, está a ficar orgânico nesta fase. Pronto. Vamos misturar, pode ser com as mãos. Já passámos esta fase. E uma coisa, isto não engorda o amido de milho? É sim. Engordar, engordar, engorda tudo. Mas amido de milho não é péssimo. E tu queres uma refeição que te saiba bem. O que eu diria é para diminuir a quantidade de proteína. Em vez de estares a comer um prato assim, cheio de frango, podes comer uma porção mais pequena. Claro. E sabe-te bem, é saboroso. E mais vale menos a saber melhor do que muito a saber pior, eu acho. É sempre um truque que eu faço. Do meu lado, enquanto estás aí a massajar o nosso frango, eu vou fazendo aqui um salteado de alho francês e cenoura. Eu adoro alho francês e adoro cenoura. E adoro esta mini garrafinha de azeite que me deram, que é amorosa. Vamos fazer um molho para o nosso frango. Vamos utilizar molho de soja, uma porção muito pequenininha. O molho de soja está cheio de sódio, portanto não é para abusar. E portanto muito pouco sal e muito pouco sódio. É importante numa alimentação saudável, em qualquer alimentação da vida, está bem? Olha, e deve ser o soja sem glúten também. Também. Também, não é? Também, soja sem glúten. Óleo de sésamo, que o nosso frango vai ter sementes de sésamo e é para ligar os sabores. Mel, que é maravilhoso, eu adoro mel na comida. Quem for vegan pode fazer tofu em vez de frango e pode fazer agave em vez de mel, está bem? Vamos fazer aqui um molho espetacular e terminamos com as nossas sementes de sésamo. É importante que os legumes não fiquem completamente moles, para eles ainda ficarem com a questão nutritiva à flor da pele. Portanto, para mim já está bem, está bem? Está bem. E para dar aquele crunchy que é muito importante quando nós estamos a comer, está bem? As texturas são super importantes em cozinha, especialmente quando estamos a comer saudável. É importante que a textura vá mudando, que é para não ter enjoados da comida. Para dar algum prazer. Para dar algum prazer. O crunchy e as texturas tapado, completamente fazem toda a diferença. Segura aqui no nosso molho, prova e depois já me diz. São estas sementes de sésamo que vão ficar entre os dentes, não é? Mas... Por isso. Não trouxeste desculpa dentro? E o dentário? E o dentário. Vamos esperar que isto aqueça. Olha, corta o gengibre. Nem dei uma tábua de corte nem nada, mas é assim a abrir. Na mão. Na mão? Ou então rala. Vê lá se esse ralador aguenta gengibre. É que nem todos os raladores aguentam gengibre. E os gengibres? Aqui. Fala aqui. Das propriedades do gengibre. Ai, gengibre, antibiótico, antibacteriano, reforço imunitário. Faz tudo. Tudo, tudo. O que é que estás a fazer? Explica-me só. Disseste e então, onde é que cai? Okay. Não, eu faço assim. É ao contrário, amor. Estás a ver? Explicar. Ah. Tu ralas. Fica aqui. Okay. Não, desculpa. É o que eu estava a fazer como... Eu tenho que... Vá, sou eu que estou no sítio errado. Não, a culpa é minha. Exato. Exato. Não, é que eu tenho que pôr o ralador na direita. É o ralador na direita, exato. E o gengibre não é ao contrário, porque ele não sabe usar. Ai, meu Deus, e faz outra vez. Parece ensaiado, mas não é. Eu posso. É mesmo verdade. Eu posso cortar às fatias finas. Corta! Corta as fatias finas, porque isto hoje não está. Não podia ter corrido bem. Hoje agora está um bocado complicado. Fica bem. Isto vai correr bem. Vai correr bem. Fica bem. É uma nova forma, portanto, na receita, quando virem ralado, não é ralado, é cortado às fatias finas. Pois. Tipo. Fazemos. Tens que ser dentista e ter agilidade com um bisturi para fazer isto. E a seguir vamos vai o frango. Pronto. O nosso chega, frango chega. É amolecido. Chega. Precisa só de alourar um bocadinho. E a seguir o nosso frango. E aquela coisa. Quando nós estamos assim um bocadinho mais carentes, ou mais temos os meus chocolates, cacau. Doces. Doces. Não é doces. Não. Me digas essas cacau. Coisas, que senão eu vou-te magoar. Cacau. Aqui, ao fim. Eu não como doces. Não, que eu como, o máximo que eu como é depois de jantar, meto uma colher ou duas de manteiga de amendoim. Ok. Está bem. Pronto, aquelas boas. Sem açúcar, sem nada. Está ótimo. Pronto. Mas é assim, naqueles dias em que estás com muita carência, eu digo sempre, câmaras? Não é para mim. Exato. Isto não soou, não soou como um bocado, é um bocado too much, é um pão, não tem culpa. Câmaras é ótimo, sério. Aquela fruta que está em cores, não, não, pronto, era é a minha câmara. Era uma dica, era uma dica. Não, não, estás quando, eu era mais, não, não mas quando eu era mais nova, o meu nome, a sério, o meu nome era muito usado quando eu era miúda. Vamos ao nosso frango, já temos aí tudo a brilhar. Bora lá. E assim? Adoro este barulho. É tudo junto. É assim, não compliquemos a nossa vida. Para quantos?
Olha, nós hoje somos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, portanto é uma dose para 10. Portanto, como podem ver, deve ser mais ou menos 85 a 100 gramas por pessoa, não mais do que isso, está bem? O frango e a proteína de uma forma geral não se deverá comer mais do que isto, está bem? 100 gramas máximo, duas vezes ao dia, máximo dos máximos. Okay. A Organização Mundial de Saúde diz que são 80 gramas por dia. Sério? 80 gramas é e assim. E aqueles bifes que são de 300 gramas? Isso é para uma família. É, não é? É ou não. Ou se fores o meu marido, é para ele meia refeição. Ele é grande e come carne. Consegue ter assim uma coisa dentro dele que acumula. Mas eu acho que é muito cultural. Claro. A comida. E nós estamos muito habituados a esta coisa do carne, sopa, fruta. Tudo muito. E não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Eu muitas vezes o que eu faço é dissociar estes espaços todos do durante jantar. Durante o dia, não é? Durante o dia. A sopa quando a pessoa chega à casa por volta das 6 da tarde. Depois a comida e depois antes de dormir uma fruta, dissociada em 6 horas ou 5 horas. E é muito mais lógico do que tudo em claro. Meia hora, não é? Porque ainda assim as pessoas comem rápido. Estamos a fazer isso! Posso tirar um bocadinho? Podes, ainda não está no ponto, mas sim, podes provar. Está ótimo. Está bom? Mas se o tempero ainda está... Tem que ser muito mais? Normalmente não, é só apurar, mas... Não, está ótimo. Vamos pôr os nossos legumes para terminar. Depois mistura-se tudo. Eu misturo sempre tudo, dá mais jeito. Mas pronto, fica tudo junto na barriga, como diz a minha filha claro. Pequenina. E agora terminamos com umas ervas aromáticas espetaculares. Temos cebolinha e salsa. E o alho? Alho já fizemos há bocado. Ah. Eu é que não vou estar a... O alho é aquela coisa que o alho faz também ao coração. Depende do alho. Não é? Depende do alho. Depende do alho e depende da dosagem e depende de muitas coisas. Adoro, adoro, adoro a tua cena de decoração. Que a minha mãe é decoradora. Ah, tua avó é cozinheira, a tua mãe é decoradora, estás feito para a cozinha. Pronto, exato. Nada mais a dizer. Queres agora... fazer aqui uma coisa linda? Tens braços compridos. Para pôr aí para depois comermos 30 segundos depois, porque é inútil. Pronto. Aqui está o nosso frango espetacular. Já chega. Estás a empratar para todos. Calma. Ah, pois tens que ter 10 doces. Estás a empratar para todos. É que nós comemos todos o mesmo prato. Isto é para 4 pessoas. É para 4. Nós vamos partilhar tipo dama e vagabundo, todos sim. juntos, está bem? Vamos só provar, antes de darmos não, às pessoas. Calma, só por mais um bocadinho aqui calma. A dentro. Calma, que ele agora está a ganhar o gosto. Isso agora é um problema. Está a dar tudo, está? Estamos prontos. Vamos provar. O que é que fizeste tu hoje para o almoço? Fizeste frango? Fiz. Estava espetacular. Estava maravilhoso. E é de galinha do campo. É de galinha do campo, claro. O Sérgio hoje quer fazer parte. Quer fazer parte. Vamos provar. Está ótimo. Foi para a semana. Mas adoro a cara de espantado. Maravilhoso. Não, sério. Está mesmo bom, não está? Está melhor que qualquer restaurante. Já a ver, se fizeres em casa, poupas dinheiro e comes saudável. E a comida ainda é melhor. Até para a semana. Beijinhos. Tchau, tchau.